normal treinar o pompoarismo e ficar com a musculatura do ânus dolorida? Pois é, chegou aqui a dúvida no canal Lucimara Siqueira, e para você que não me conhece, eu sou Lucimara Siqueira, pós-graduada em terapia sexual, saúde e educação, especialista em pompoarismo. Pode mandar suas dúvidas que eu vou responder. Chegou aqui essa dúvida, que é da Ana Paula, e ela colocou: Lu, adoro os seus vídeos. Obrigada, Ana. Estou praticando há alguns dias e quero saber se é normal ficar com a musculatura do ânus dolorida. Será que estou malhando o buraquinho errado ou é assim mesmo? Pois é, inclusive a Luciana colocou: estou sentindo a mesma coisa. Gente, vocês estão treinando errado. O pompoarismo, vocês vão focar no grupo da vagina, a ginástica íntima focada na vagina. É por isso que vocês estão colocando muita força no bumbum. Bom, como que você vai fazer? Aqui tá a vagina. A vagina é um canal cilíndrico cheio de anéisinhos. É claro que a vagina, tá aqui a vagina, as costas da vagina, e aqui tá o ânus. Só que quando você vai fazer o exercício, você não fica mexendo o bumbum, não é contração de glúteo, não. Você vai estar trabalhando apenas a vagina. E sim, dá para treinar só a vagina. Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão colocar durante o treino de vocês uma menor intensidade. Só a entrada com uma menor intensidade, movimento subindo, sutil. Um erro muito comum, gente, é colocar muita força. Se você coloca muita força, você acaba fechando tudo, inclusive o bumbum. Então não. Ganhar força não é jogar intensidade no movimento. Ganhar força é trabalhar a coordenação. Quanto maior a sua coordenação, mais força você vai ter. É assim que funciona o treino. Quanto maior a sua coordenação, mais força você vai ter. Aí você vai conseguir puxar 1, 2, 3 e ganhando força com o tempo, ficando fortinha, bonitinha e conseguindo estrangular aí no futuro. Inclusive, tem uma outra dúvida aqui que eu acho que super casa com essa, que é da Tatiara. Ela colocou: eu ouço barulho no ato sexual. É normal? Pois é, gente. Barulho... Bom, eu acredito que ela tá falando aqui dos flatos vaginais. E se você pratica um exercício para ganhar força, você para de ter o barulho dos flatos vaginais, que pode acontecer devido ao início de uma flacidez. Também tem a questão da posição sexual. Você consegue ter mais habilidade na hora do sexo. Então, isso fica muito melhor e muito mais gostoso. Para fazer exercício, para ganhar força, para você que acompanhou até o final do vídeo, você vai ficar em pé e fazer só a entrada da vagina, como se fosse um sugar. O segundo ponto, que seria puxar a gavetinha. O terceiro ponto, que é a mordida, tá bom? Então, gostou do vídeo? Se inscreva, dá um like, compartilhe com as amigas. Passa pro pessoal para quê? Para começar a treinar certo. Te vejo no próximo vídeo. Pode mandar comentários se tá conseguindo, se não tá conseguindo, quais são as suas dúvidas, que todo domingo vai ter o aulão do Domingão, que se as suas dúvidas não forem lidas agora, elas podem ser lidas no vídeo ao vivo aqui comigo, tá bom? Então, um beijo, te espero no próximo vídeo e tchau, tchau!